dar-vos as boas-vindas à cerimónia de entrega dos prémios XXL, temporada 2017-2018. O Mar Sem Fim, que já vai na sua quarta edição, é um projeto de descoberta de ondas grandes, de paixão pelo mar e pela cultura do surf, mas especialmente, superação. Normalmente o chefe do juiz só define se tem alguns votos que estão muito ajustados, né? Por um acaso, a única onda que realmente eu tive que colocar a mão foi na onda do Hugo, que realmente foi uma onda que eu vi dentro d'água e tinham vários votos que não eram para ele, normalmente não seria uma onda que iam ganhar e eu acabei tendo que dar para ele porque eu vi a onda dentro d'água. Mas normalmente o chefe do juiz, se tiver empate, é o que desempata. Porque é bom ter surfistas, né, que realmente estão presentes para julgar. Porque tem várias ações que você vê que uma imagem não capta. E o vencedor de melhor tubo é... Miguel Blanco. Miguel, bora aí. Estou muito feliz com este prémio. Esta onda em Nias foi bastante marcada na minha carreira, não só porque foi a capa da Surfer Mag nos Estados Unidos e também acabei por vencer o melhor tubo da temporada, que foi no verão, foi no final da temporada, deve ter sido as últimas entradas aqui para os prémios do Mar Sem Fim. E estou muito contente porque é o reflexo do que eu tenho procurado. Eu tenho, o meu foco é o WQS e a competição, mas também free surf e está presente em algumas das sessões mais pesadas e mais marcantes. E muito contente com este prémio e com esta iniciativa. Sinceramente não estava nada à espera. E defendo sempre o EDP Mar Sem Fim, porque estou com eles desde o princípio, não pelos prémios, mas sim porque acredito no projeto, por cada vez mais acreditarem nas mulheres e darem igualdade, porque nós mulheres também conseguimos, também estamos lá a lutar, também temos os nossos mesmos sonhos e a mesma missão de deslizar naquelas ondas. Adorei receber este prémio, não estava nada à espera, e agradecimento realmente mostra que depois de todo o trabalho que eu tive e apliquei para conseguir surfar estas ondas, estou finalmente a ser reconhecido e fico extremamente feliz por isso. Não tenho palavras para descrever, e pudeu-se ver pelas imagens que estavam a passar quando eu estava a receber o prémio que eu estou a dar os primeiros passos, mas já estou ali há algum tempo, já trabalhei muito para estar ali e já apanhei várias ondas, todas as sessões que posso estou lá. Já este ano já comecei a treinar lá ainda ontem, estive lá a treinar no domingo passado, estive lá este sábado, quero estar lá outra vez, já lá vem o swell e pronto, agradeço imenso e espero para o ano conseguir estar a concorrer com os melhores nas categorias de maior onda de remada. Chegamos por fim à última distinção dos prémios XXL EDP Mar Sem Fim. Todos os prémios e distinções que ficaram para trás devem sempre, em maior ou menor grau, o seu sucesso frente às ondas e a sua segurança frente ao mar aos pilotos que diariamente enfrentam as ondas para colocar os surfistas ou para os resgatar em situações de perigo extremo. Conhecem o mar como ninguém e são destemidos. Arriscam,
resgatam e por vezes fazem a diferença entre a vida e a morte. O Prémio Irmandade, patrocinado pela IAMA, foi atribuído por unanimidade pelo júri a Sérgio Costa. Sérgio. Junta-te a nós, Sérgio. Foi um prémio, foi uma boa surpresa, que eu acho que também já é uma coisa que já vem merecida, não para Sérgio, mas para os pilotos que lá estão, que eu não sou o único, logicamente. Eu hoje até nem referi o nome do Eric Rebier, que é um dos, para mim, que eu conheço, é um dos melhores pilotos que eu conheço. E realmente estar aqui com nomes como o Eric Rebier, o Ramon também não está cá, o próprio Marco Medeiros também já está inserido no projeto há imenso tempo. Para mim é uma honra poder ganhar aqui com eles, né? Tendo esta planóplia de gente que trabalha bem e que realmente quer saber dos surfistas e todas as pessoas que lá estão, é muito bom, gratificante. Muito, claro que sim, todos os prémios e reconhecimento do trabalho deixam uma pessoa muito feliz, claro que sim.